Você venceu. Eu reconheço a derrota. Os bardos cantarão meu nome e minhas conquistas. Covardes não ganham sagas. Não sou covarde. Na batalha perdida por Wessex, eu saí vitorioso. O bardo pode cantar esses tempos. Falar da minha honra perdida. Não. Vou deixar sua reputação aqui mesmo. Nesta lama empapada de sangue.